vão escrever histórias sobre nós. Vão dizer que nascemos para vencer, que estava escrito nas estrelas, que o futuro sempre nos sorriu. Mas não é essa a nossa história. Tudo o que conseguimos foi graças à nossa capacidade de união e de superação. E se foi assim que chegámos aqui, é assim que queremos continuar. Superboc Group. O futuro chama-nos.